Olá, atiradores! Bem-vindos à terceira aula do curso essencial de tiro de pressão. De cara, quero agradecer ao apoio da FXR e da Loja Mundo da Carabina, parceiros do canal. Sem esse apoio, não seria possível a realização desse curso. Na aula passada, falei para vocês sobre as armas curtas de CO2, as pistolas e os revólveres. Pois bem, nessa aula, falarei para vocês sobre as armas longas de CO2. Como vocês sabem, as armas de CO2 se tornaram não restritas no Brasil não faz muito tempo, coisa de 2 anos. Antes disso, elas eram restritas para quem tinha CR de atirador. Então, é agora que está começando a chegar aí no mercado brasileiro várias armas de CO2 muito interessantes, muito legais. E por isso que muita gente está falando de CO2 e foi o ensejo para fazer esse curso. Essa maior disponibilidade aí, essa maior variedade de equipamentos de CO2 no Brasil. Por enquanto, ainda temos uma variedade maior de armas curtas. Porém, existem muitas armas longas de CO2, muito interessantes e que acabam sendo, para muitos atiradores, opções melhores, inclusive, que as Springer e as próprias PCPs. No tocante ao visual, temos basicamente 3 tipos de armas de CO2. Temos as réplicas de armas famosas, tanto modernas quanto históricas. Então temos réplicas de metralhadoras, de fuzis, de carabinas, da Segunda Guerra Mundial, Primeira Guerra Mundial, atuais, das forças especiais ao redor do mundo. Temos as armas longas inspiradas em armas reais, mas que não são réplicas de armas de fogo existentes, mas são muito parecidas, é daquele esquema de arma que a gente vê muito aí em filmes e seriados de TV. E temos também as armas de CO2, que tem um visual de carabina de PCP. Muitas delas são até versões em CO2 de carabinas de PCP, como vocês vão ver logo adiante. No tocante ao modo de tiro, temos tanto as multishot, ou seja, são armas longas de CO2 que vêm com carregador, que pode ser o carregador tipo PCP, ou também pode vir com magazines, como os parecidos com armas de fogo. E também temos as versões monoshot, ou seja, que são tiro a tiro. E essas vêm com esse bercinho característico das armas de PCP. No tocante ao tipo de munição, temos tanto armas longas de CO2 que utilizam chumbos de abolô tradicionais, quanto armas longas que utilizam esferas de aço. Da mesma forma como temos as armas curtas com essa variação aí de munições. Também, da mesma forma que acontece com as armas curtas de CO2, nas armas longas de CO2 temos armas sem o blowback e também temos armas com o blowback. Lembrando que o blowback costuma roubar um pouco de autonomia da arma, porque a arma usa o CO2 para fazer aí o slide, né, o mecanismo de blowback funcionar. Quanto ao alcance das armas, aí já varia bastante. Temos desde armas longas de CO2 de curta distância, que operam aí com precisão útil na casa dos 25, 30 metros. Outros modelos que têm distância útil média na casa aí dos 50, 60 metros. Até armas de CO2 que conseguem alcançar os 100 metros. Ou seja, em termos de distância útil de tiro, elas são muito parecidas com as armas Springer, que também temos as de baixa potência para distâncias curtas, média potência para distâncias médias e também aquelas que são mais voltadas para distâncias maiores. Quanto ao ruído, temos também armas com e sem supressor de ruído. As sem supressor de ruído, elas costumam ter aí o ruído do estampido do disparo muito parecido com o de uma Springer, não chega a ser tão ruidoso quanto uma PCP, mas muitas armas longas de CO2 vêm também com supressor de fábrica. E você utilizando esse supressor, ela fica bem silenciosa. Como eu disse, atualmente no Brasil temos poucos modelos de armas longas de CO2. Mas algumas são bem interessantes. Uma que eu vivo indicando no canal é a Artemis CR600W, que é essa belezinha aqui. Como vocês podem ver, ela é muito parecida com a versão dela de PCP, que é a Artemis PR900W. Ela é praticamente igual, só que na PCP você tem aí alguns componentes internos próprios de PCP e tem um reservatório de ar de alta pressão, e na CO2 você utiliza ampolas de 12 gramas. Mas também tem umas armas bem interessantes que por enquanto ainda estão um pouco caras, como essa aqui. Bem legal, né? Uma submetralhadora
de esferas de aço de CO2, gente, muito divertido, inclusive, que conta com um modo de full auto, ou seja, pressionou o gatilho enquanto você está segurando o gatilho e tem esferas no magazine e CO2 nas ampolas, ela vai disparando, então ela dá rajadas, gente, isso é muito legal. E para fazer isso em armas Springer não tem como, e nas PCP, só PCPs topo de linha muito caras. No tocante à precisão, nas armas longas de CO2, principalmente as que disparam chumbos de abolô tradicionais, essa precisão é comparável à de uma boa Springer. Com uma CR600W é possível, por exemplo, acertar latas a 100 metros. Existe uma versão da CR600W, que é uma carabina híbrida, que se chama Artemis CP2, com a qual, na versão carabina, consegui acertar várias vezes numa mini garrafinha de refrigerante a 100 metros, e ela usa ampolas de 12 gramas de CO2. Olha aqui como é que foi. E tanto a CR600W como a CP2 da Artemis já vem com supressor de fábrica. Por isso que eu costumo indicá-las, por exemplo, para aqueles atiradores que vão atirar dentro de casa, num quintal de casa, na garagem de casa. Eles precisam de uma arma mais silenciosa para não chamar a atenção da vizinhança, não causar nenhum problema. E eu indico, ao invés de uma Springer ou de uma PCP, uma dessas carabinas de CO2, a CR600W e a CP2. Silenciosas e muito precisas. E da onde vem a precisão da arma de CO2? Gente, a arma de CO2 é praticamente uma arma de PCP. Por quê? Porque ela não tem recuo. Ao invés dela usar ar respirável como as PCPs, ela utiliza o CO2. Então ela não tem tranco nenhum. E isso as torna mais precisas. Pois bem, essa é a parte teórica, então você sabe que existem vários tipos aí de armas longas de CO2, valem super a pena, por enquanto a variedade no Brasil ainda é um pouco pequena, os preços são um pouco altos, mas a tendência é de que a variedade aumente, os preços se tornem um pouco mais acessíveis e tem muita coisa interessante, muita coisa legal. Na parte prática dessa aula, eu vou apresentar para vocês a Artemis CP2, que é minha, eu tenho, ela faz parte do meu plantel de armas. E ela é uma arma híbrida muito interessante, que pode ser tanto uma pistola quanto uma carabina. E vocês vão ver que ela é muito interessante de utilizar. Pois bem, atiradores, essa aqui é a Artemis CP2. Ela está aqui, lógico, essa é minha arma, então ela não está na caixa original. Mas qual que é a proposta dela? Ela é uma arma de CO2 híbrida. Ela tem uma configuração de pistola. Então ela aqui está na configuração de pistola, que você pode converter para uma carabina, instalando essa coronha e trocando o cano por um cano longo. Ela tem mira aberta, permite o uso de luneta, ela tem carregador, ela vem aqui com esses dois carregadores aqui. Então ela é multishot e também monoshot. E é bem interessante, aqui ela está numa caixa que eu fiz para ela. Nessa caixinha aqui tem uns acessórios, a mira aberta que eu tirei. Eu vou mostrar para vocês como ela, você usa ela tanto na pistola como na versão carbine, que é bem interessante. Então essa aqui é a versão pistola da CP2. Uma pistola com uma pegada que lembra uma arma olímpica, mas não é, só o visual dela. Ela vem de fábrica com mira aberta. Aqui ela está sem a mira aberta, que eu costumo usar ela com uma mira holográfica. E é um revólver bem interessante de usar. Pode usar no monoshot, pode usar no multishot. Ela usa ampolas de 12 gramas. Então você tem essa versão aqui de pistola, que é muito prática para você atirar a curta distância. Só que ela se transforma. E aqui já temos ela na versão carbine, né? Que seria uma versão de carabina, com a coronha e um cano mais longo e o carregador multishot. Então eu consigo atirar com ela como se fosse uma carabina. Inclusive eu posso instalar uma luneta nela aqui ou atirar na mira aberta. Fica ao meu gosto e isso é bem interessante. Aí, lógico, na versão carabina eu vou conseguir atirar a distâncias maiores. Com essa arma, eu consigo atirar com uma luneta 3x9 a uma distância de 100 metros numa mini garrafinha de refrigerante. E consigo vários acertos lá.
Vou deixar aqui em cima o link para o vídeo onde eu mostro como eu faço isso com ela. Bem interessante. E outra coisa legal, que eu tenho um supressor que eu posso usar tanto na versão pistola quanto carabina para ela ficar mais silenciosa. O legal dessa arma é que você vê a proposta diferente das duas versões. Na versão pistola você usa ela de um jeito, você usa ela em distâncias mais curtas, você tem que usar a pegada de arma curta, o modo de pressionar o gatilho de arma curta, que é bem diferente do de arma longa. Quando ela se transforma numa arma longa, aí você já usa as técnicas de tiro com arma longa, de encaixe no ombro, de pegada, visada do alvo, e ela, como ela é muito leve, você consegue fazer uma empunhadura muito boa. Então, é legal esse tipo de arma, porque você consegue visualizar e sentir na prática esses dois mundos diferentes aí, praticamente trocando apenas o cano e encaixando uma coronha no grip. E essa arma da Artemis acaba sendo bem interessante por isso, e também porque você tem duas armas em uma. Beleza, gente? Espero que vocês tenham gostado dessa belezinha, porque eu gosto muito da minha. Uma dúvida muito comum entre os atiradores de pressão tem a ver com essa ponta laranja aqui. Eles perguntam por que, por exemplo, essa arma aqui de pressão vem com uma ponta laranja e essa outra não vem com uma ponta laranja. O que é o certo? Ter ponta laranja ou não ter ponta laranja? Como não ter problema, por exemplo, numa blitz policial quando você está indo voltando do seu local de tiro? Pois bem, gente, vou explicar isso para vocês de uma vez por todas. O que acontece? Essa aqui é uma pistola de airsoft. O que é airsoft? São pistolas que disparam esferas de plástico calibre 6 mm, as famosas BBs. Isso aqui são BBs de plástico. Então, essa aqui é uma arma de airsoft. O pessoal usa ela em jogos de airsoft, simulações de combate. Airsoft. Pela legislação, toda arma de airsoft tem que vir com a ponta laranja. Então, se você tiver, por exemplo, for parado numa blitz, tiver com uma arma de airsoft sem ponta laranja, você está incorrendo numa ilegalidade, porque ela tem que ter a ponta laranja por força de lei. Já essa aqui, gente, é uma air gun, é uma arma de pressão que dispara, no caso desse revólver da Gamo, chumbos Diabolô 4,5 mm, outros disparam esferas de aço 4,5 mm. Portanto, já não são airsoft, são armas de pressão, são air guns. E a legislação não exige ponta laranja para armas de pressão. Por isso que esse revólver não tem ponta laranja, porque ele é uma air gun, uma arma de pressão. Enquanto essa pistola é uma airsoft. Entenderam agora? Chegamos ao final da nossa aula. Agora você já sabe que além das opções de armas curtas, você tem também opções de armas longas. E no caso das armas longas, a precisão é comparável com boas armas Springer ou mesmo PCPs de entrada. E elas são bem mais baratas que as PCPs e que muitas armas Springer. Então isso acaba com aquele pensamento de que a arma de CO2 não oferece precisão. Sim, existem armas de CO2 que oferecem precisão e precisão muito boa. E silenciosas, sem tranco, olha quanta vantagem. Considere então ter uma arma longa de CO2. Pode ser uma opção que você não levava em consideração e que é muito boa e adequada para você. Espero que vocês tenham gostado de mais essa aula. Deixa aqui dúvidas e comentários no campo dos comentários. Já clica aí no joinha, deixa seu like para esse vídeo. Se inscreva no canal e até a próxima aula. Tchau, tchau!